E hoje eu vou começar o segundo módulo de direção defensiva. E hoje eu já vou começar a aula desse jeito assim, ó. Se um animal atravessa a via. Isso vai ser uma condição adversa do quê? Então fica até o fim aí que eu vou te dar a resposta. Alguns alunos meus acabam errando essa pergunta na prova. Vamos começar essa aula aí de forma descontraída. Vai ser uma aula rápida, o segundo módulo. Se você não é inscrito no canal, se inscreva para você não perder o terceiro, o quarto e o quinto módulo. Eu separei a direção defensiva em cinco módulos, então a gente está no segundo ainda. Então dá tempo de você se inscrever. Se você perdeu esse primeiro módulo, eu vou deixar um card aqui em cima aqui. Abre esse card, assiste a aula anterior e vamos acompanhar comigo aí as demais aulas. Vamos lá dar início à nossa aula lá que eu tô de olho em vocês aí para ver a direção defensiva. Vamos lá. Então, gente, eu separei o segundo módulo dessa seguinte forma. Vai olhando aí comigo. Eu separei para a gente começar vendo nesse módulo a condição adversa de luz, tempo, via e trânsito. São esses quatro que nós vamos ver hoje. O terceiro módulo nós vamos ver aí na parte de baixo: veículo, motorista, passageiros e cargas. Então hoje só vai ficar nesses quatro para a aula não ficar tão longa e a gente vai tirar e esclarecer todas as dúvidas, ok? Se você gostou já desse tema aí, deixa seu like e vamos lá começar a aula sem essa enrolação. Primeiro de tudo, o que que eu quero que vocês entendam? Olha isso para você responder na prova, é fundamental, hein? Condições adversas são todos aqueles fatores que podem te prejudicar no seu real desempenho no ato de dirigir, tornando uma possibilidade maior de um acidente de trânsito. Então, gente, presta atenção nisso aqui, ó. Já vou até dar uma grifada aqui para vocês verem. Aqui, ó. Condições adversas são todos aqueles fatores que pode te prejudicar. Então, gente, o que que pode prejudicar? A luz. O que que poderia ser uma condição adversa de luz? O próprio sol. O que que pode ser uma condição adversa de tempo? A chuva. A chuva não vai te prejudicar na hora que você estiver dirigindo? Claro que vai. Então, você tem que lembrar disso. É tudo aquilo que possa vir te prejudicar. Então, o que causa essa condição adversa? Porque se você parar para pensar, lá no primeiro módulo eu falei, 90% dos acidentes é causado por falha humana. Então você tem que estar atento. Claro que a condição adversa pode gerar um acidente, mas consequentemente vai vir a falha humana. E o que que são essas condições adversas? Pode ser a luz, pode ser a chuva, pode ser a neblina, pode ser o trânsito e pode ser também um buraco. Buraco não, cratera. Isso aí não dá para chamar isso de buraco, isso é uma cratera na via. Isso aí não vai nem te prejudicar, vai engolir o carro, vai engolir a moto. Olha só que perigo. Então vamos lá começar com a primeira condição adversa. A gente vai falar da condição adversa de luz. A luz pode ser em excesso, a luz do sol. A luz do sol, então, ela pode prejudicar, ela pode vir direto no seu olho aí, tá? Vamos falar primeiro quais são as condições adversas e a gente vai falar a forma que você se defende com ela, tá? Isso daí para vocês responderem na prova. Penumbra, ausência de luz. Então, se você entra num túnel, a penumbra vai ser a ausência de luz, baixa a luz ali, então te prejudica. Ou senão, é o início da noite ou o início da a troca do início da manhã para a noite, ou perdão, da madrugada para amanhã e da final da tarde para a noite. Isso também é uma condição adversa de luz. E dirigir à noite também é bem complicado. Vamos falar de como que a gente se defende de cada item que eu mostrei aí para vocês. Então, se você estiver dirigindo e o sol está direto batendo nos seus olhos, o que que você tem no carro para te proteger? O quebra-sol. Isso daqui também é conhecido como pala protetora. Então, isso é um equipamento obrigatório no veículo. Esse equipamento ele tem que existir e se ele não existir pode ser uma infração grave segundo o artigo 230 do Código de Trânsito Brasileiro, ok? Então o sol ele causa o ofuscamento na nossa visão e você tem o quebra-sol. Você está de carro, coloca um óculos escuro, já fica estiloso aí para dirigir, né? Vamos falar da penumbra, ausência de luz. Se você entra num túnel, mesmo que for durante o dia, você tem que ligar pelo menos as luzes de posição.
Como o túnel geralmente são em rodovias, até mesmo na cidade, Grande São Paulo ou São Paulo, você vê bastante túnel, você vai ter que ligar o farol baixo aí para você trafegar por esse túnel, ok? Toma cuidado no final do túnel, se for de dia e a luz do sol estiver de frente, pode ocasionar o ofuscamento também, que é a troca muito rápida aí da luz, e isso pode te prejudicar, então toma cuidado e se proteja. E à noite também causa ofuscamento. Se o carro está vindo de frente para você, o que que você pode fazer para esse veículo que está com o farol alto abaixar? Você vai pegar aqui na chave de seta e alto e baixo, alto e baixo. Então você está piscando o farol intermitente. Muitas das pessoas já compreendem que está com o próprio farol alto. Ela olha no painel, vê o símbolo de farol alto e ela abaixa o farol. Caso ela não abaixe o farol, vamos praticar a direção defensiva agora. Tá vendo na imagem que eu coloquei aqui, ó? O bordo do alinhamento da via é essa linha branca que segue aqui do lado. Então, se essa pessoa não baixou o farol, não desconte esse farol nela. Tem gente que fala, ah, vou dar o farol alto também, então. Aí, o que que pode ocasionar? O ofuscamento nessa pessoa. E às vezes não é na maldade, o farol dela pode estar desregulado. E aí, o que que acontece? Você ofuscando a visão desse condutor, ele pode perder o controle e bater no seu carro. Ou senão, ele pode passar pelo seu veículo, se desgovernar e capotar. E ninguém vai querer fazer isso daí. Então você tem que pensar bem. Empatia, mais uma vez, vamos falar de empatia. Se coloque no lugar de outra pessoa. Você ia gostar se fosse com você? Eu acredito que não. Então a direção defensiva, olha para o bordo do alinhamento da via, que é aquela faixa branca que segue do nosso lado direito. Desviou o foco da visão para lá, pronto. O farol alto aqui do carro já não vai mais te atrapalhar. Claro que te atrapalha, mas não vai ser tanto quanto você olhar diretamente que causa o ofuscamento. Olha o que eu separei aqui que é interessante para vocês. A luz em excesso. De frente a gente então dá farol alto e baixo. E agora quem está atrás? Olha a luz que fica no seu retrovisor. A dica é: evita olhar nos retrovisores externos aqui do lado. Evita olhar nele e você vai olhar só no retrovisor interno, o do seu carro de dentro aqui. Por quê? Se for carro novo, vai ser igual esse retrovisor aqui de baixo. Esse retrovisor, ele é chamado de retrovisor fotocromático. A hora que bate uma iluminação bem alta, igual tá nessa imagem que eu coloquei para vocês, ele vai escurecer automaticamente. Agora, a dica que nem todo mundo conhece: a maioria dos carros é desse retrovisor aqui do mais antigo, e embaixo dele tem uma chavinha. Muita gente desconhece para que serve essa chave. Essa chave aqui, ela serve para quê? O farol tá batendo lá, como que você vai ajustar o seu retrovisor primeiramente? Você tem que enxergar todo o vidro traseiro do seu carro. Então, se você ainda não está dirigindo, primeira habilitação, senta do lado do passageiro, ajusta o retrovisor, fala para o motorista: ó, vou ajustar aqui rapidinho, depois se ajusta para você. Ajusta para você e puxa essa trava. Você vai ver que ele vai dar uma viradinha assim para cima. Ele vira para cima assim, ó. E aí, o que que vai acontecer? Você vai ver ali que vai escurecer o retrovisor. Então, esse farol alto, ele vai parar de te prejudicar. Só que nas laterais ainda ele vai continuar batendo. Reduz a velocidade e essa pessoa que vai estar colada atrás de você, deixa ela ultrapassar. Se não der, é só você puxar essa chavinha do retrovisor e seu retrovisor aqui, ó, essa chavinha aqui que eu já risquei, puxa ela que seu retrovisor fica anti-reflexo. Ó, que maravilha! Às vezes seu instrutor na autoescola não te ensina isso, não, hein? Nem no simulador dá para ensinar. Eu falo muito isso na sala de aula. Adiante, vamos falar das condições adversas de tempo agora. As condições adversas de tempo pode ser chuva, pode ser aquaplanagem, claro, se chove pode criar a lâmina da água ali e causar uma aquaplanagem, neblina ou cerração, isso é uma das piores condições adversas aí de tempo para se dirigir, e o vento. Então eu vou começar com as condições adversas de chuva. Então eu começo com as recomendações. Primeiro, você vai ter que aumentar a distância de segurança do veículo que segue à sua frente. Se você está numa distância mais perto aqui colada do veículo, já aumenta a distância do veículo que está na sua frente para você evitar uma colisão. E por que isso? Porque a distância de frenagem da chuva, ela pode aumentar por causa da pista molhada, a pista fica mais escorregadia, tá? Ligue o limpador de para-brisa, ele é fundamental, equipamento de segurança também. E segundo o fabricante, o limpador de para-brisa pode durar até 12 meses. E é fundamental você fazer a troca aí, a manutenção preventiva dos limpadores, caso resseque.
A hora que você liga pode arranhar o vidro. Então, na chuva, ele é fundamental o uso do limpador. Se for de dia, é obrigatório você ligar pelo menos as luzes de posição. Mas é bom você já ligar o farol baixo logo de uma vez para outras pessoas te verem. Por que de dia você tem que ligar a luz de posição? Porque quando o carro está andando na via, ele faz uma névoa de água e cobre o seu carro. A hora que você liga o farol, aparece os faróis vermelhos no meio dessa água. Então você vai estar sendo visto por outra pessoa. O importante é você ligar a lanterna de posição, para evitar pelo menos a infração de trânsito e, como condição adversa, você ser visto por outra pessoa. E o pneu tem que estar em bom estado, né, gente? Pneu, vocês já estão careca de saber, ó, o trocadilho. Ah, já tá careca de saber que pneu tem que estar em bom estado. E na aquaplanagem eu vou falar aí sobre o pneu também. Consequentemente, choveu, vamos adiante. Pode causar aquaplanagem. Então, a aquaplanagem nada mais é do que a lâmina d'água. Eu vou falar aí quais são as combinações de fatores, ó, questão de prova, presta atenção, pega seu caderninho, anota aí, é bom para fazer anotação isso daí agora. Olha a questão de prova. O que pode causar a aquaplanagem? Primeiro é a alta velocidade. Então, a velocidade alta do veículo já pode causar uma aquaplanagem. E excesso de água da pista. Então, com excesso e alta velocidade, já formou uma combinação. Se o seu pneu estiver liso ou o pneu estiver em mau estado de conservação, isso também causa a aquaplanagem. Então, vocês têm que já entender e fazer com que não crie essa combinação de fatores para não ter a aquaplanagem. E o pneu mal calibrado ele vai causar também. Vamos ver como que funciona esse pneu aí para ele ser em bom estado. Tá aí a imagem. Essa parte aqui do meio é chamado de sulcos da banda de rodagem. E isso tem uma profundidade. E a profundidade mínima é de 1,1, ó, vou deixar aqui, ó, 1,6 milímetros. Esse é o mínimo, tá? Então, vai ser 1,6 milímetros dos sulcos da banda de rodagem ao mínimo. E como que você vai saber? Tá vendo essa marquinha que eu fiz o círculo aqui no pneu? Isso daqui é um sensor de desgaste. Se ele estiver encostando no chão, junto com toda a massa aqui do pneu, é o momento de você trocar o pneu, você já sabe que ele está liso e careca. E isso pode gerar uma infração de trânsito e, por ser equipamento obrigatório, é uma infração grave e retenção do veículo até você fazer a troca desse pneu. Então, quais são as combinações aí para causar a aquaplanagem? Alta velocidade, excesso de água na pista e o pneu liso ou não calibrado. Aqui você vai ver a imagem, então vamos para as recomendações. Caso você entre numa poça de água lá, uma lâmina da água fina, e o seu carro começa a perder o contato do pneu com o solo, o que que você tem que fazer? Tirar o pé do acelerador gradativamente para o pneu voltar a tocar no solo. O seu carro vai pesar e vai tocar no solo de novo, e você vai voltar a ter o controle. Lembrando, mantenha a calma nesse momento. O pneu tem que estar em bom estado. Nunca vire o volante. Na hora que você estiver na aquaplanagem, segura firme no volante e tira a pressão do acelerador. Não vira igual está na imagem aí, porque se você tira o pé do acelerador, do jeito que o volante está, o pneu tocou no solo, o carro vai para a mesma direção que você virou o volante, tá? E mantenha a calma, gente. Mantenha a calma, porque a aquaplanagem é uma situação difícil de se lidar, ok? Adiante. Neblina. Recomendações: mantenha a distância do veículo que segue à sua frente. Ligue a luz de posição se for durante o dia, mas só que aí você não vai enxergar muita coisa, não. Lembra disso. O essencial na neblina ou na cerração é o farol baixo, ok? Ligue o farol baixo e é obrigatório, hein? Nunca use o farol alto na neblina, tá, gente? Tem gente que acha que vai falar assim: ah, vou ligar o farol alto para enxergar melhor. Não, senhor, não, senhora. O farol alto vai bater na neblina e vai refletir para você novamente. Não use o farol alto. Se seu carro tiver luz de neblina, que é aquele farol que fica lá no para-choque do carro, ele corta por baixo da neblina. Então aí é melhor ainda para você. Luz, farol baixo e a luz de neblina, porque é obrigatório você estar aí com a lanterna de dia ou o farol baixo ligado, tá? E nunca usar o pisca-alerta no meio da neblina. Lembra da sua aula lá de legislação? Pisca-alerta ele só é utilizado com o veículo parado em situação de emergência. Se você liga um pisca-alerta no meio da neblina, o que que pode acontecer?
A pessoa que está atrás entender que aconteceu um acidente, ela pisa no freio com toda a força. O de trás vem um pouquinho mais rápido e bate na traseira. Isso pode ocasionar uma série de acidentes, até mesmo um engavetamento, vários casos ao mesmo tempo, tá? Vamos adiante aí. Ó, se você vê aqui, eu coloquei uma imagem, ó, do nada surgiu um caminhão. Presta atenção. Ai, que pselo. Rapaz, isso dá medo, hein? Demais. Eu não gosto de dirigir na neblina, não. Nem na chuva. Na verdade, eu nem tô gostando muito mais de dirigir, não. Eu só ando de bike mesmo no momento. Eu ando de carona também. E o vento, gente? O vento não tem muita coisa para fazer, né? O que que você vai ter que fazer? É reduzir a velocidade, abre os vidros se necessário, para o vento cortar o seu carro aí. Isso eu vejo muito na questão de prova. Pare o veículo, acostamento não é lugar bom para você parar, nem na chuva, nem na neblina, nem no vento. Não é lugar bom para você parar, mas no vento é inevitável. Reduz a velocidade para você manter o atrito do pneu com o solo. Liga a seta, sai para o acostamento, pisca alerta, situação de emergência, fica ali até você ver que o vento deu uma reduzida, tá? E fica calmo, não tem o que fazer. Joia? Se você vê placa A44, uma placa de uma sinalização de advertência, que é a vento lateral, que é essa placa que eu coloquei aqui, ó, já tira o pé do acelerador porque você mantém seu carro mais pesado. Quanto maior a velocidade, mais leve seu carro e instável ele fica na via. Ok? Vamos seguir adiante. Já estamos em condições adversas da via. Eu falei que era rapidinho. Fica aí que eu vou te dar a resposta da condição adversa. Quando um animal atravessa a via, é uma condição adversa do quê? Fica aí que a gente já vai ver essa resposta aí. Condição adversa da via, o que que pode ser? Olha a imagem que eu coloquei. Falta de acostamento. Quando você pensa em condição adversa da via, o que pode vir nos prejudicar? Você já pensa logo direto em buraco. Só que olha quanta coisa que tem. Pode ser uma aclive sem visibilidade. Então, se você vê uma curva, é uma aclive e ainda sem visibilidade. Uma curva acentuada direita ou esquerda. Isso também é uma condição adversa da via. Sinalização inexistente ou deficiente, no caso dessa daí. Você vai ou fica nessa? Aí é só lembrar da regra de quem prevalece o quê, né? Agente, semáforo e regra e placa de regulamentação. Depois a gente entra nesses méritos aí. Aqui, ó. Obras na pista e desvio também é uma condição adversa da via. Saliência ou lombada e depressão também é uma condição adversa da via. E cratera, não dá nem para chamar de buraco. Buraco, gente, se chove, você tá lá, a água cobre isso daí, às vezes um carro passa. Nessa cratera não vai passar. Mas a moto cai inteira, engolida aí e acabou a brincadeira. Então é perigoso você estar andando aí no meio de uma enchente, no meio do alagamento, é perigoso porque surgem uns buracos do nada, tá? Cruzamentos também é condição adversa da via. E no cruzamento, gente, qual que é a recomendação? Você chegou no cruzamento, pode ter diversas coisas para te atrapalhar. Pedestre no cruzamento, banca de jornal, placa, poste, orelhão. Orelhão não existe mais, né? Mas deve ter. Orelhão ali na esquina para te atrapalhar. Então no cruzamento, redobre a atenção, reduza a velocidade, pare o veículo se necessário, parada obrigatória ou no semáforo, é claro, né? E dê passagem de preferência a quem tem essa preferência. Quem que tem? O pedestre sempre tem a preferência, tá, gente? Pare o carro completamente, dá preferência pro pedestre, pro idoso, pra gestante, pro cadeirante e assim sucessivamente. E por que que você tem que reduzir? Se você tá numa via, isso daí, deixa eu ver onde que eu falei, em classificação das vias. Vou deixar um card aí para vocês verem o vídeo de classificação das vias, eu falo sobre isso. Você está numa via e ela é sua preferencial. Você vai confiar sempre que um carro ali ele vai ficar esperando você passar? Você está de moto? Tira a mão do acelerador. Tá de carro? Tira o pé do acelerador, ok? Então, ó, a imagem, o que que acontece ali? Ó, vai voltar a imagem. Não deu para entender, né? Mas olha aí o que que acontece. O rapaz vai passar de moto. Ele está na via preferencial e aí a Saveiro ela fica ali na indecisão. Fica vendo? Demorou um pouquinho para começar. Então, ó, tá lá a Saveiro e cruzou. Então, o motoqueiro ele confiou plenamente que a minha preferência, eu vou buzinar e vou passar. Lá caiu dentro da caçamba.
Ai, não posso dar risada. Gente, me perdoa dar risada, tá? Mas a aula é descontraída aqui. Eu creio que não aconteceu nada. Enfim, já me falaram até na sala de aula. Ah, nem precisa chamar o SAMU, já leva direto pro hospital. Que isso? Isso aí tem que parar, chama o SAMU, é a melhor coisa, melhor modo de mobilizar, enfim. Vamos adiante aí. E chegou a tão esperada aí a condição adversa de trânsito. O que que seria as condições adversas de trânsito? Pode ser um congestionamento, pode ser a velocidade baixa ou alta, carroça, bicicleta, festas populares que tem grande movimentação de pessoas, férias escolares também. Aqui, ó, aqui você vê o trânsito que é. Isso aqui é São Paulo, tá, gente? Isso aqui é a terrinha onde eu moro, São Paulo. Então você vê que o trânsito aí ele é desse jeito caótico. E o que que você tem que fazer? Paciência, você já mora na cidade, você sabe que você vai perder esse tempo, então não tem o que você ficar estressado, nervoso, apesar que o trânsito ele nos estressa. Então, ó, vamos lá. Nessas condições, tome as seguintes providências. Não buzine, isso não vai melhorar o fluxo. Tem gente que vai taca a mão no volante aqui, fecha o olho, taca a mão na buzina, bi, 10 segundos, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A hora que abrir o olho, eu acho que o trânsito vai abrir e vai embora, igual filme. Você vai buzinar, o que que vai acontecer? O do lado fala, vou buzinar também, o de trás, vou buzinar também, e outro de trás, vou buzinar também. Aí forma aquela buzina generalizada. Aí você já é estressadão de tanto ouvir buzina, tira a mão da buzina. E aí você não aguenta mais ouvir buzina. Aí quem começou a buzina, que foi você, você tá aqui, ô inferno de buzina. E quem que começou? Você mesmo. Dê passagem quando solicitado, isso evita conflitos. Lá na frente vai te evitar um conflito. Então, se a pessoa pedir passagem, gente, deixa a pessoa aí, você vai evitar conflito e é a melhor coisa que tem, ó. Respira fundo, põe seu sonzinho ali, evita de ouvir rádio de trânsito aqui em São Paulo, porque deixa a gente mais doido ainda, apesar que às vezes ajuda. Mantenha a distância segura. Nessa situação, em São Paulo, por exemplo, gente, é muito difícil de você ficar mantendo distância de segurança. Então você tem que estar atento a todo momento o que está acontecendo além da sua frente. Então tem um carro aqui na sua frente, o que está acontecendo na frente já para você se antecipar e praticar a direção defensiva. Procure sair mais cedo da sua casa, isso é fundamental, não tem nem conversa. E planeje caminhos alternativos. Use e abuse da cortesia e aguarde pacientemente os veículos se movimentarem. Aqui a gente está falando de grandes cidades, de trânsito. É, na rodovia vai ter trânsito? Vai ter trânsito também. Se acontecer uma situação de emergência na rodovia, tira seu veículo da via, vai sinalizar com triângulo e de acordo com a velocidade da via acontece a sinalização. Não vou me prolongar isso, vou falar isso em primeiros socorros, tá? É, que mais? Na estrada de terra, que é a estrada proveniente aí, se é a estrada, ela não tem pavimento. Lembra disso aí, falei em classificação das vias também. Na estrada, lá tem trânsito? Aí você pensa, na estrada de terra tem. Pode entrar um trator na sua frente, pronto, gerou trânsito. Pode entrar um monte de cavalo, um monte de boi, um monte de vaca, pronto, gerou trânsito aí. Então lá na estrada de terra também pode acontecer um trânsito. Para finalizar a nossa aula, tá aí. Animais soltos na via. É considerado, então, o animal atravessa na sua frente. Isso é uma condição adversa do quê? Olha o que os meus alunos respondem. Animais soltos na via, responde condição. Vamos para as alternativas, né? Para ficar fácil. Via, tempo, trânsito ou luz? O que que você responderia? Se você respondeu trânsito, você acertou, acertou, miserável. Então, gente, animais soltos na via é considerado uma condição adversa de trânsito, porque você não vai querer atropelar o animal e, consequentemente, você vai fazer o quê? Tirar o pé do acelerador, vai parar o seu veículo para não causar um acidente para você mesmo e, consequentemente, o que que vai acontecer? Vai formar esse trânsito todo aí. Beleza, gente? Eu vou finalizar esse segundo módulo aqui. Se inscreve no canal se você não é inscrito para não perder o terceiro módulo. Canal CFC Digital, Rafael Almeida. Foi um prazer imenso tê-los aí mais uma vez comigo. Eu vou finalizando essa videoaula. Vou deixar os cards aí em cima, então acompanhe. Se você gostou dessa aula, deixa seu like aí. Um grande abraço e tô de olho aí na sua direção defensiva. Boa prova, valeu, tchau, tchau.